Cordiais saudações, está no ar o Saúde e Vida, o seu espaço inteiramente dedicado aos cuidados que devemos ter com a nossa saúde. Hoje vamos falar de um pilar essencial para a nossa saúde e bem-estar, o sistema imunológico. Bom, quando o nosso sistema imunológico está forte, o nosso organismo é capaz de combater de forma eficaz vírus e bactérias. Por outro lado, quando ele está fraco, estamos suscetíveis a ficar doentes. Pacientes que sofrem de doenças crônicas, como por exemplo hipertensão, diabetes, problemas cardíacos, enfrentam frequentemente episódios de imunidade baixa. A dona Leonor e a dona Rebeca contam na reportagem a seguir como é que fazem para enfrentar o dia a dia, monitorar a pressão arterial e garantir um bom funcionamento do sistema imunológico. A imunidade, nesse caso, seria uma forma do organismo poder combater os agentes agressores que querem penetrar no nosso organismo para causar doenças. Manter a imunidade forte é essencial para todos, mas especialmente para aqueles com doenças crônicas como a hipertensão. Seguir uma alimentação saudável, manter-se ativo, garantir um sono de qualidade, gerenciar o stress e monitorar regularmente a saúde são passos cruciais para fortalecer o sistema imunológico. Existem alguns sinais indicativos, até certos exames que podem indicar que pode haver uma fraqueza na nossa imunidade. Nesse caso, pessoas que estão sempre com infecções. Então, significa que a pessoa não está a ter uma forma de poder combater o organismo e ficar por muito tempo sem ficar doente. Então, estão sempre com infecções, estão sempre doentes. Então, essas pessoas estão a apresentar um dos sinais de diminuição da imunidade, do enfraquecimento da imunidade. Pessoas que, por exemplo, acordam sempre cansados, mesmo depois de ter descansado o suficiente, mesmo ter dormido o suficiente, mas sempre anda cansado. Então, é um dos sinais também de diminuição da imunidade. As pessoas que estão a ter sempre infecções fúngicas. A pessoa que apresenta infecções fúngicas é uma das formas de apresentação de diminuição da imunidade. E os indivíduos que apresentam gânglios, linfônodos, na região do pescoço, nas axilas, em outros lugares, também é uma das formas que indica que essa pessoa tem diminuição da imunidade. Alimentação balanceada, hidratação adequada, exercícios regulares, sono de qualidade e gestão de stress são estratégias fundamentais para manter a imunidade forte, especialmente para pacientes hipertensos. Monitorar a pressão arterial é crucial. Dona Leonor Mfumo, de 73 anos, conta que com disciplina e cuidados adequados é possível viver bem e com qualidade de vida, mesmo com uma condição crônica. Ama sicula ninga bana one na nivaza. Foi 84. Faleceu as minha irmã com marido, com 5 filhos. No Matsangaisa. Então, com essa comunidade, tudo veio me acumular, não aguentou. Não aguentou. Começou aí a atenção. Na competição com Damos. Na Damos, mas a não garantir então, porque na fama, eu chego a comer com galena quinina ou mal, me garantirá a mate. A mate, o menino, o mal, ele chama 5 litros, o mal. A quarto, com 1 litro a mate. O sequinho em cama monitinho não amado. Então, ele foi sumir em jaca com ele, ambili e anjo. Mas a espírita não tinha com amba controle. Dona Rebeca Vieira, de 67 anos, também hipertensa, compartilhou a sua experiência de gestão de stress. Tem que evitar, não pensar muito. O pensar, a tensão vai subir muito e não vai aliviar. Se só leixo, vai congotela, com uma intenção, vai baixar, mas epa, eu estou me desacasada. Não fala em logo com um falecimento, a vana, o fumele ele vana para nem a amba despedida lá com o corpo. Porque não é lá, não é a amba a vilória lá com o soe,
ni como é que entramos isso com ela dessa já vai no primeiro vai primeiro quando chama coule ninguém na né amba na que se na despedida lá no como é que na mil bom na época não chama quando chega uma data lá quando chega a hora na famba na terra no boia o quando não mas ela mas que a madia lá vai a na manga se ela imagina isto chegou isso manga se manga manga nem uma mamã que nem lá uma hela tem que a segunda de manga dela é drone nem que ela nem famba para na teca mambeia na amba controlar te sao ambilha só matou que a mãe pera baga te chamou te chate que ela nem nem a nem manga mago a esperar na famba sim mas a te sao yanga já eu comi que ele bom e a nisso chilejo. Fortalecer a imunidade é um ato de cuidado consigo mesmo e com aqueles que amamos. Para todos, especialmente para aqueles que vivem com doenças crônicas, seguir uma alimentação saudável, manter-se ativo, dormir bem, gerenciar o stress e monitorar regularmente a saúde são passos fundamentais para uma vida mais feliz e saudável. As pessoas que gostarão de ter uma boa imunidade deviam primeiro optar não só por querer só medicamentos para poder fortalecer, porque já ouvi muita gente a optar por medicamentos. Né? Os bons hábitos da vida, os bons hábitos alimentares é a principal chave para poder lutar contra a imunidade. Abandonar certos hábitos alcoólicos, abandonar o tabagismo, praticar exercícios físicos e sono também. Sono também é importante para a nossa imunidade. Então, tudo isso aí deve estar dentro do contexto da imunidade e ser bem feito. Uma alimentação saudável e equilibrada é fundamental para o fortalecimento do nosso sistema imunológico. Pois, se estivermos saudáveis, corremos menos risco de apanhar gripes e resfriados e outras infecções, principalmente neste inverno. Vamos a um rápido intervalo e voltamos já já com mais informações para si. Não cedem! Bem-vindo de volta ao programa Saúde e Vida. Para você que só agora ligou o seu receptor, hoje estamos a falar de um pilar essencial para a nossa saúde e bem-estar, o sistema imunológico. Bom, confira a seguir sugestão de algumas receitas saudáveis que incluem alimentos conhecidos por fortalecer o nosso sistema imunológico. Olá, chamo-me Chef Nick e hoje vamos fazer o passo a passo de duas sopas que podem ser acompanhadas durante este inverno, que é a sopa de legumes com batata e sopa de legumes com mandioca. Podemos seguir o passo a passo da sopa. Como primeiro ingrediente, vamos adicionar um bocadinho só de azeite. Para quem não tiver azeite, como uma dica, pode colocar o óleo puro e pilar o alho. Ele dá um gosto diferente, mesmo para temperar saladas, ele é muito bom. Adicionamos em seguida a cebola. Dar uma refogada nos legumes. Na cebola, no alho, é sempre bom, logo de início, quando quisermos fazer uma sopa. Meia colherinha de alho. De seguida, acrescentamos a batata. Thank you.
mexemos delicadamente e acrescentamos a água para fazer a cozedura da batata. E deixamos a batata ferver, cozer por uns 10, 15 minutos. Enquanto a batata vai cozendo, vamos começando com o processo de cozedura da sopa de mandioca. O processo é o mesmo. Começamos com um bocadinho de azeite ou óleo. Refogamos a cebola. Com meia colher de alho. Acrescentamos a mandioca crua e picada. Mexemos. De seguida, adicionamos água. Até cobrir a mandioca. Deixamos também ferver por 10 a 15 minutos. É importante salientar que durante o processo de cozedura da mandioca, na sopa, tem que sempre estar a mexer porque a mandioca é muito pegajosa e pode colar na panela e pode dar um gosto de queimado. Então é importante sempre, de 2 em 2 minutos, estar a mexer a panela só para não queimar. Pronta a batata já está cozida por 10, 15 minutos. De seguida, vamos adicionar no liquidificador para triturar. Quem não tiver liquidificador, temos o passivite e também pode espremer, pode esmagar a batata com um garfo. E tem o esmagador também de batata para poder esmagar a batata e podemos ter aquela consistência de purê para dar um gosto diferente à sopa. E assim fica a textura de como é que a batata pode ficar esmagada no liquidificador. Enquanto a mandioca termina a cozedura, vamos dar continuidade à nossa sopa de legumes. Para podermos ter essa textura da batata esmagada, esse purê, ou esse caldo, temos o liquidificador, temos o triturador, a varinha mágica, temos o garfo e temos o esmagador de batata. Vai adicionando água aos poucos e ele consegue também ter essa textura.
Agora vamos acrescentar os vegetais, os legumes, para darmos à sopa um gosto diferente. Temos aqui a cenoura, o feijão verde, eu aqui estou a usar pescoço, asinhas, para quem tiver também patinhas é muito bom. O tomate. Meia colherinha de sal. Mexemos. Acrescentamos um bocadinho de água. Deixamos ela ferver por 5 minutos. Enquanto a sopa de legumes ferve por 5 a 10 minutos, vamos finalizar a sopa de mandioca. Na sopa de mandioca, o processo é o mesmo. Vamos triturar no liquidificador. Depois de triturarmos a sopa de mandioca, agora vamos dar seguimento ao processo seguinte, que é colocar os vegetais para darmos um gosto diferente à sopa. Temos o repolho. A cenoura e o feijão verde. Pescoço e asinhas. Meia colherinha de sal. Mexemos bem. Acrescentamos água e deixamos a sopa ferver. É importante acrescentar a quantidade de água, porque a sopa de mandioca, ela tem uma particularidade. A mandioca é muito pegajosa, ela esmaga-se com muita facilidade e ela tem muita facilidade de grudar na panela e depois pode queimar a sopa mesmo antes de estar cozida. Então é importante ela ter uma quantidade de água suficiente. Então deixamos a sopa ferver. Vamos observar a nossa sopa de legumes com batata. Só o cheiro já dá água na boca. Em seguida, adicionamos os repolho. E um bocadinho de espinafre.
Em relação aos legumes, aquele que nós tivemos na horta, uma couve, ele também, a sopa também pode ficar muito boa. Tanto na sopa de legumes com batata, como também na sopa de mandioca com legumes. Pode ser que também soa muito bem na sopa. Dá um gosto diferente. E deixamos ferver por uns 15, 20 minutos para finalizar o gosto. As sopas já estão prontas, agora vamos servir. Agora vamos começar com a sopa de mandioca. E agora vamos servir a sopa de legumes com batata. Estas foram as sopas de hoje. Espero que gostem. Bom apetite e até a próxima oportunidade. Tchau! Para além da alimentação, prática regular de exercícios físicos e uma boa hidratação também garantem o bom funcionamento do nosso sistema imunológico. Vamos aprender mais sobre este assunto na reportagem que se segue. O processo de hidratação é importante porque é o processo de reposição de líquidos no nosso corpo e também dos nutrientes, para que os sistemas todos também possam funcionar da melhor forma. Diariamente, para um adulto, é recomendado no mínimo 2 litros de água diariamente. Então, mas também isso pode variar. Há pessoas consideramos normais e anormais. Os normais são aqueles que não praticam nenhuma atividade. Então podem consumir diariamente apenas 2 litros. Mas quando o indivíduo já é anormal, que já faz atividade física com mais frequência, os 2 litros pode ser o mínimo, pode beber mais. Então varia nesses termos também. No período do inverno, o organismo não sente a necessidade de repor a água devido às baixas temperaturas, porque por si só não perde muitos líquidos, ele procura mais reter. Então, quando há mais calor, o nosso corpo aquece também, acaba liberando mais líquidos através de suor, urina, então acaba também sentindo essa necessidade de fazer reposição com mais frequência. E no inverno é o contrário. O nosso corpo, quando é colocado sob atividade, ele também eleva a sua temperatura. E durante esse processo, que a temperatura aumenta do corpo, também vamos transpirando, perdemos líquidos. Apesar de ser no inverno, só pelo fato de a temperatura estar mais alta e transpirarmos,
ele também acaba cobrando, porque sente que perdeu alguma coisa. Então é nesse momento que é também importante fazer uma reposição, para que não estejamos fracos pós-treino ou pós-atividade física. Então, dizer que bebam mais água. É, se não consegue beber água, toma chás, toma bebidas quentes, consuma alimentos ricos em água e, acima de tudo, pratique mais atividade física. Isso também vai fazer com que o corpo estimule-se a cobrar água, ou melhor, a cobrar hidratação. Isso é muito bom, vai fazer com que todos os sistemas do nosso organismo funcionem da melhor forma e, principalmente, os nossos rins, que são, diria que, a peça-chave para o bom funcionamento do nosso corpo. Não tem tempo de ir ao ginásio, mas não é proibido fazer exercício, não fica inibido. Então, em casa, com materiais simples ou até mesmo sem nenhum material, pode sim fazer atividade física. Então, ao acordar ou ao pôr do sol, arranjar um espaço adequado que não possa tropeçar e, se calhar, aleijar-se ou até mesmo lesionar-se em uma parte. Então, exercícios simples como agachamento, flexões de braços, saltos com polichinelo, elevação de joelhos, exercícios de abdominais e vários outros. Então, vou fazer alguns aqui para poder para as pessoas poderem ter noção do que podem fazer nesse período ou para os que não conseguem ir ao ginásio por supostamente não ter tempo. Mas pelo tempo todos nós que regulamos. Então vou deixar aqui algumas dicas de exercícios para que possam fazer. Neste programa, o nosso telespectador tem a oportunidade de participar colocando as suas dúvidas e perguntas sobre diferentes temas ligados à nossa saúde. E hoje não será diferente. Vamos à rubrica Saiba Mais. Olá, meu nome é Joane João. É verdade que o riso pode melhorar a imunidade? Olá, o riso sim melhora a imunidade e, nesse caso, a expressão facial é um dos indicativos da diminuição da imunidade, é indicativo de uma depressão. Então, as pessoas que têm sorriso são as pessoas que a sua imunidade, nesse caso, está bem fortalecida. Então, o sorriso faz parte, sim, de boa imunidade. Olá, doutor. Chamo-me Waldner. A herpes labial é um sinal de imunidade baixa? Olá. A herpes, sim, é um dos sinais de imunidade baixa. Em dizer que a herpes é causada por uma infecção viral. Os vírus são os principais que causam a diminuição da imunidade do nosso corpo. Então, ter herpes significa, sim, a diminuição da imunidade. Olá, doutor. Chamo-me Cacil da Manjate. Quais são as recomendações para os grupos vulneráveis, tais como crianças e idosos, neste inverno? Olá. Dizer que para as pessoas mais vulneráveis, nesse caso as crianças e idosos, então primeiro as pessoas que estão próximo deles devem ajudar na alimentação, porque as crianças por si só elas não gostam de se alimentar. Os idosos também às vezes por algum motivo ficam ausentes da alimentação, então eles devem ser ajudados primeiro para poderem ter uma boa alimentação. Não basta só dizer que temos comida em casa. O idoso, mesmo tendo, às vezes pode, por uma certa razão, ter falta de apetite. Então, ele precisa ser incentivado a se alimentar. E outra coisa, as crianças devem ser levadas à vacinação, porque uma das formas de adquirir a imunidade para as crianças é através da vacinação. E outras crianças, a suplementação alimentar que são dados para não poderem ter a desnutrição nos hospitais e frequência também das unidades sanitárias para se avistar com o médico. Nesse caso, por causa da desparasitação nas crianças, é uma das formas também de aumentar a sua imunidade. Pois
Pois é, fortalecer a imunidade é essencial para a nossa saúde e bem-estar, particularmente de pacientes que sofrem com doenças crônicas. Portanto, devemos sempre manter um estilo de vida saudável, alimentar-se de forma adequada, praticar exercícios físicos de forma regular, dormir bem, entre outros. Por hoje é tudo e até uma próxima oportunidade.